Olha só, gente, nesse momento a equipe da Polícia Militar do 15º Batalhão chega aqui até a Delegacia Regional de Polícia Civil para poder fazer aqui, então, uma apresentação. A gente vai aqui aguardando as informações a respeito dessa ocorrência policial. Se trata de uma embriaguez, né, ao volante. Essas seriam as informações que a nossa equipe acabou recebendo. O senhor está aqui agora, nesse momento, vai ser apresentado aqui na Delegacia Regional de Polícia Civil. O veículo no qual ele transitava era esse modelo Gol de cor branca. Aqui ele, nesse momento, já vai entrando aqui, vai sendo apresentado pela guarnição do sargento Vandir. A gente vai já aqui acompanhando os detalhes a respeito dessa situação. Ele aqui agora, nesse momento, vai seguir à disposição do delegado plantonista, que vai tomar as devidas providências. Teve alguém não? Teve não? Teve não. Mas tô de boa, Dalvo, né? Você tá embriagado? Ele tava embriagado? Eles falaram aí que você tá embriagado. Tá não, né? Não. Como é que tu vê essa situação aí, filho? Não, mas tá de boa. Acabou sendo conduzido? A polícia veio aí dar a ver o que pode fazer. Segundo as informações, você teria passado lá na preferencial da BR e acabou atingindo o rapaz? E como é que foi que aconteceu lá, sua versão? Como eu é que aconteceu? Não. Viu não, né? Eu entrei e tal, depois aí disse que deu um acidental. O senhor vinha de qual rua era lá? O senhor vinha da rua mesmo, lá da rua São Francisco? Eu na BR. Aí teve um acidental, ele disse que teve um... Foi assim. Ah, entendi. Como é o seu nome aí? Edivar. O senhor Edivar, né? Tá aqui, rapaz. Tá sendo apresentado nesse momento. A equipe da Polícia Militar já está fazendo o auto de confecção do boletim de ocorrência, né? Inclusive também o auto de constatação para poder ser levado aí para o hospital, para poder fazer análise. Mas aparentemente ele encontra-se, né, embriagado, né? Segundo as informações, ele teria colidido aí com um motociclista. E agora, nesse momento, vai ser tudo desenrolado aqui na Delegacia Regional de Polícia Civil, vai passar pelos devidos esclarecimentos. Olha só, gente, o veículo é esse daqui que você observa nas imagens nesse momento, um veículo modelo Gol de cor branca, né? Segundo as informações que a nossa equipe acabou recebendo, o condutor do veículo encontra-se embriagado. Essas são as informações que a nossa equipe acabou recebendo e assim então o motivo da apresentação dele aqui na Delegacia Regional de Polícia Civil. Aqui nesse momento os policiais militares já colocaram o veículo aqui para poder fazer então a apresentação, quanto também a equipe da Polícia Militar já está aqui com a vítima, né? A vítima, inclusive, está ali passando as informações a respeito da orientação, do sentido que ele acabou transitando. Segundo as informações, o veículo, o condutor do veículo, encontra-se embriagado e teria invadido aí a área de passagem do motociclista, onde acabou tendo aí, então, essa colisão. O veículo está aqui agora, nesse momento, sendo apresentado na Delegacia Regional de Polícia Civil. O veículo, inclusive, aqui com algumas avarias que mostram o local do impacto, como você pode acompanhar aqui, ó. Essa aqui teria sido a área que ele teria colidido com o motociclista. O veículo aqui também agora, nesse momento, com o para-choque aqui também danificado. E agora, nesse momento, você vai acompanhando, né, inclusive os detalhes a respeito da apresentação desse cidadão aqui por embriaguez ao volante. A gente vai tentar buscar mais informações junto à vítima, quanto também junto à autoridade policial, no caso, o sargento Vandir, comandante aqui da guarnição, para poder trazer mais esclarecimento para você, nosso querido telespectador. Já começando nesse momento com a vítima. Estava voltando para casa, aí fez o cavalo, no mesmo sentido que a gente estava. Uhum. Aí ia entrar um caminhão para a Coab, no sentido do posto de Catar, uhum. E ele vinha atrás de mim. Ele não viu, tá muito bêbado, porque ele nem me viu, nem o caminhão. Ixi, Maria, tá. Ele não conseguiu frear o carro e bater na minha traseira da minha moto. Da moto, né? Os estragos foi grande? Só empenou mesmo o guidão e a traseira, a rabeta aqui. Vixe, Maria, cara. Se ele não tivesse batido em você, ele batia no caminhão. Ele poderia até te impressar no caminhão. Pois é, a sorte é que eu tava virado com o guidão para acostamento. Uhum. Não é que ele bateu, a moto foi para acostamento, onde tem um ponto de mototáxi lá em frente do cavalo. Teve algum ferimento? Só que impressou meu pé no chão mesmo, né? Pé, né? Tá aqui, é vítima de acidente, né, rapaz? Como é que você vê o trânsito aqui em Macabal?
já tá perigoso. Perigoso. Só nesse mês já foi três, só no carro foi 2 acidentes mesmo. É mesmo, velho. Aí quando ele desceu do carro, você viu assim, rapaz, esse rapaz tá... Quem me socorreu foi o mototáxi lá do posto. Uhum. Aí na hora que desceu, o carro saiu, o carro tá bêbado demais. Logo ele passou uns 5 minutos dentro do carro, parado no meio da pista. Tentando sair de dentro do carro. Sair. E não conseguia. E deixou o carro lá funcionando no meio da pista. Aí sentou lá no posto do mototáxi, aí enquanto os mototáxis foram me ajudando. E ele confirmou aqui, né, que bebeu, né? É, não nega não. Não nega, né? Com a situação não. Bem delicada, porque quando você bebe e pega o veículo para dirigir, você assume isso, né? Ele tá com a arma na mão, um carro aqui. Ele pode até ter habilitado, mas estando em BH, só podia ser uma criança, um idoso, tinha matado. Como é que você vê essa situação toda aí, desenvolvendo esse acidente, uma pessoa embriagada? É perigoso, né? Você vinha do serviço, é? Voltando pra casa. Voltando pra casa, né? Graças a Deus não houve coisa mais grave, né? Prejuízo na moto é mais ou menos quanto aí agora? Não sei, não vou avaliar ainda, porque eu sou a rabeira. Tá certo. Então tá bom. Elzimar, né? Então a gente conversou com o senhor Elzimar, né? O boletim de ocorrência já está aqui nesse momento sendo confeccionado. Aqui já o auto de atuação em flagrante, né? Da questão da embriaguez, auto de constatação. Está aqui tudo sendo nesse momento sendo confeccionado e vai ser passado aí para a autoridade policial.